Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra misturar as minhas slimes, mas não tudo, né? Só uma parte. Mas antes já deixa seu like, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, ative as notificações, clica no sininho e compartilha o vídeo. Mas agora chega de blá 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 e essas slimes vamos misturar. E essas slimes vamos misturar. E, gente, eu vou misturar elas por quê? Porque uma tá boa e outra tá ruim, tá? Isso, porque uma tá boa e outra tá ruim. Então, vamos lá. Tem esta daqui. Meio rosa, meio branca. Bem pouquinho rosa, quase nem aparece. Porque eu fiz ela branca, depois eu coloquei batom. E essa laranja que está boa. Essa laranja que tá boa. Ai, eu vou comer, então não tá tão boa, né, ó. Então, o que eu vou fazer? Eu vou deixar essa desse jeito. Desse jeito. Ela... E daí eu vou colocar ela aqui, vamos lá. Vocês enfiei, ó. Enfiada agora. Assim, assim. Eu não queria misturar assim. Não era assim que eu queria misturar. Sai, tira. Eu queria misturar uma que nem todo mundo faz. Tipo... Agora vai ficar uma cor. Ah, não vai ficar duas cores. Eu tô pensando que vai ficar cor de pele, porque ela já era cor de pele, gente. Tomara que não fique cor de pele. Tá ficando ruim por causa do outro slime ruim, né? Então, nossa, tá ficando ruim, gente. Tá brabinha, né? Ó, mãe. Ah. Tem que colocar creme, eu acho. Né? Vamos colocar creme, gente. Aqui. Creme, vamos pôr. Derrubei o creme. Não o pote de creme, o creme, gente. Graças a Deus eu derrubei o creme no pote do creme. Um trava-língua, gente. Graças a Deus eu derrubei o creme no pote do creme. Então vamos lá. Quando eu fui pegar o creme, eu derrubei o creme no pote do creme. E daí o creme veio todo para baixo. Eu consegui pegar o creme. E o creme foi parar no slime. O creme deixou o slime bom. E o creme sumiu. E o slime não sumiu. Nossa, gente, que horror. Ai, ai, ai. A música daqui, isso não é uma música, né? É, o slime também tá um horror, né? Mas tá ficando bom por causa do creme. Cabelo, não. Cabelo no slime, não. Cabelo do slime o que, gente? Vamos lá. Melhorou, gente. Deixa eu ver se ficou de outra cor. Ficou da mesma cor. Só ficou um pouquinho mais clara. Será que eu misturo? Não, né? Essa cor.
Eu posso colocar outra cor nesse slime. Mas que cor? Só tem laranja. Vamos colocar? Não, não, não. Vamos tentar colocar o batom rosa? Vamos, gente. Eu não sei nem que eu fiei, agora só tem esse. Esse é pior pra colocar, né? Porque é mais fraco. Mas vamos colocar. Vamos ver que cor que fica. Laranja com rosa. Como é que cor será que deve ficar? Ah, não, laranja não. Cor de pele com rosa. Os dois são um tipo de rosa, mas cor de pele é meio rosa. Salmão. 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 Salmão, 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 salmão. Vocês perceberam que o Felipe Neto nunca fez um vídeo de slime na vida? Gente, o Felipe Neto nunca fez um vídeo de slime na vida. Ele faz um vídeo de boneca e não faz vídeo de slime. Faça meu favor, Felipe Neto. Não sou contra o Felipe, né, gente? Eu não sou contra ele. Ele é o meu canal... O meu... terceiro canal preferido. Segundo. Terceiro. Segundo. O meu primeiro é do Luca. Um beijo, Luca. Daí, o meu segundo, Planeta das Gêmeas. Não, o meu segundo, Felipe Neto ou Planeta das Gêmeas? Comenta aqui embaixo. Daí, Felipe Neto. O meu quarto preferido é o canal da Elo. Mas eu não achei o canal dele. Eu achei uma vez e não achei mais. Tá bom, Elo? Daí não reclame comigo. Porque eu não achei. Então eu nem sei como é que é. Eu sou a produção dele, né? Eu sou a produção do canal dela. Mas eu não pude nem achar o troço, né? Eu falei que eu era a produção. Não assistam esse vídeo. Elô, não assista esse vídeo. Maria Furst, não assista esse vídeo. As pessoas que assistem o canal da Elo e assistem o meu canal, não assistam esse vídeo. Tchau. Só que não, gente, não quero misturar. Eu não sou bem a produção, porque eu só filmei uma vez, por causa. Eu só, às vezes eu sou a produção, quando eu vou na casa dela, daí eu gravo pra ela. Só isso. Elô, se o professor perguntar se alguém sabe por que eu faltei, você fala bem assim, ó. Como é que você pode falar? Você só fala que o portão caiu em cima de mim. Porque foi isso que aconteceu, né? Se vocês não viram esse vídeo, eu vou colocar o nome. Eu não sei. Eu só vou colocar. Só procure no meu canal. O nome é O Portão Caiu em Cima de Mim. Porque o portão caiu em cima de mim. Ah, não, hoje que vai doer. E hoje é Halloween. Por que eu não fiz um slime preto? Eu fiz um slime preto. Eu vou fazer um slime preto, gente. Como é que eu vou fazer um slime? Não, gente. Eu vou fazer uma slime com essas cores. Não, gente. Eu vou fazer uma slime com essas cores. Eu vou pegar esse pequenininho mesmo, porque o slime não é grande. Né? Então, porque eu tenho o maior, mas eu não vou usar esse maior. Ah, eu não quero marrom, eu quero as cores bonitas. Vai ficar estranho.
essas coisas. Tô colocando... Não repare o barulho porque tá chovendo, gente. Como vocês já devem saber, porque todos vocês são de Canoinhas, né? Duvido que algum seja de universidade. Ah, todo mundo da minha escola. Minha mãe. Ah, Isa, por que eu não estou hoje na escola? Você já sabe, né? Porque eu portão conheço de mim. Mas eu já tive um plano pra Julie, tá bom, Isa? Se prepare, você que vai gravar. E grava certo, hein? Eu tenho filho, né? Você vai gravar escondida, menina? Não, já era. Já era, se você não gravar escondida. Ai, de você se sair correndo. Ai, de você. Ai, gente, eu vou contar os negócios. Não, vou contar só pra isso. Porque a Yolo já sabe. Mas a Isa é a que mais vai rir. Ai, a Taeme. A Taeme não é inscrita no meu canal, eu não disse pra ela. Taeme, quando você for inscrito no meu canal, tive um plano pra Julie. Tá, se inscreva no meu canal. Se inscreve, Taeme, se inscreve. Ah! Se inscreve, hein? Bichinha. Gente, chega. Não quero gastar as minhas maquiagens. Com rosa, gente. Um rosa meio laranja. Uma parte rosa e uma parte laranja. Não, rosa. Olha, gente. Pra vocês não tem como. Mano, ficou... Então, pessoal, foi isso. E espero que vocês tenham gostado. Um super beijo. E até o próximo vídeo. Bye! Halloween! Nada, princesa com uma bruxa, né?